campeonato aqui, então para ninguém ter uma vantagem muito grande, mas eles ainda têm algumas diferenças entre si, então cada piloto escolhe o carro que se adapte melhor, né? É isso aí, a gente vai ter agora a batalha entre o Thiago Salles e o Mianishi. Então a primeira aparição é de um piloto de verdade, né? Um piloto de verdade, todos são pilotos de verdade, mas um piloto que compete no campeonato real, né? Não apenas no virtual. A gente vai ter mais alguns aí pela frente, né, Raio? É isso aí, agora vamos acompanhar então a batalha do Thiago Salles e do Carlos Mianishi. Já vem pra iniciação os dois, o Thiago vem fazer uma boa volta aí, vem pra transição, o Mianishi fez colada, a transição quase teve um contato, os dois vem descendo agora pra essa parte do muro, o Mianishi vem fazendo uma boa volta de perseguição, vem vindo bem próximo, agora entrando com um pouco menos de ângulo atrasado, o Thiago Salles a gente viu que dropou um pneuzinho, a gente viu subindo um pouquinho de terra, vem finalizando bem a volta, teve um contato do Mianishi, mas não desestabilizou aí o Thiago Salles. Uma ótima volta aí dos dois, né? O Thiago talvez teve alguns probleminhas ali, tirar um pneuzinho para fora da pista ou não, mas o Mianishi conseguiu posições muito próximas, buscou uma proximidade, uma mímica muito boa. O japonês está evoluindo? Olha, Raia, arrisco dizer que até o momento essa foi a batalha mais bonita que a gente teve aqui, tanto por parte do líder quanto por parte do perseguidor. A gente conseguiu ver ali nas transições que o Mianishi ficou para-choque com para-choque. É isso aí, o Carlos que vem com o carro da escolinha aí, raspado, batido, para-choque é novo, já fez a iniciação aí, o Thiago a gente viu que ele veio um pouquinho mais por dentro, mas o Carlos também não foi tão profundo, vem bem na transição, a gente viu o Mianishi fazendo a correção, o Thiago a gente viu fazendo um dive, né, um mergulho ali, vindo com mais velocidade, ele quer buscar a proximidade, quase deu um contato, acabou tendo alguns dois contatos ali no Carlos, vem empurrando um pouquinho para finalizar a volta aí, uma ótima volta como líder do Mianishi e também muito boa como perseguidor do Thiago, talvez ele tenha se excedido um pouquinho só naquela entrada pro segundo muro, que ele veio muito forte, quase deu um contato ali, se ele bate, talvez... É, o Thiago acho que quis correr atrás do prejuízo, porque ele tava ouvindo o carro do Carlos, enquanto ele tava ali como líder, ele tava ouvindo ali atrás, né, e na orelha dele, então ele quis colar também, e a gente vai ver ali se aqueles contatos de quem foi a culpa, digamos assim, né, a gente sabe que ali é um muro, então existe a possibilidade do piloto líder fazer as correções, a gente só precisa daí que os juízes eles digam se essa correção foi uma frenagem ou se não foi. A gente pode ter visto ali também que a iniciação do Carlos Mianishi me pareceu que ele deu uma hesitada ali no freio de mão, que pode ter prejudicado também ele um pouco, mas não houve o contato ali, o Thiago conseguiu segurar, só acabou tendo contato ali mesmo no clipe 4, né. Então o André Sepka já deu empate, o que diz que os dois pilotos tiveram a mesma quantidade de erros, vamos ver se os outros juízes eles vão ter uma decisão diferente. É. Então temos aí a decisão do empate, Victor Alves aí também disse que é empate, então a gente já tem um empate, mas esperamos aí a última decisão do juiz também, empate, então unânime, eles vão repetir essas voltas. Uma boa batalha, hein, Rai? Promete bastante agora esse empate, porque os dois pilotos vieram com bastante sangue, ficaram muito próximos e os dois tiveram ótimas voltas de liderança. Vai ficar no detalhe, eu acredito que vai ficar no detalhe. Eu acredito que ali naquela passada, como líder do Carlos, ele possa ter diminuído muito a velocidade e aí deu a impressão de que o Thiago fez um mergulho muito forte. Eu acho que isso aí pode ter custado para ele o erro e o erro do Thiago a gente viu a entrada um pouco rasa e tirar um pneuzinho. Vamos ver como é que vai decidir essa batalha, hein? Foram poucos erros aí, hein? A gente já vê os dois alinhados, o Thiago Salles vai vir como líder primeiramente, o Carlos Mianishi vai vir como perseguidor, vamos ver, o Thiago Salles, que se eu não me engano, já fez aula com o João Barion. Eu acho também que ele teve experiência sim com o drift real, Rai, se eu não me engano, ele também tá até montando um carro, se eu não me engano é uma BMW, mesma plataforma aí que o Carlos pilota, né, que ele domina na vida real, então quem sabe algum dia essa batalha não venha se repetir na vida real, né, Rai, a gente nunca sabe. Quem sabe? Vamos ver. Por enquanto vai ser decidida aqui e agora. E o Thiago já vem fazendo iniciação, iniciou bem. O Carlos vindo um pouquinho mais distante. A gente vê ele cortando um pouquinho de ângulo para se aproximar um pouquinho de linha também. Talvez tenha dado um contato ali na transição. Mas os dois continuaram. Estão na agressividade. A gente viu o Thiago buscando uma ótima volta como líder agora. Talvez tenha passado um pouquinho. Talvez dropou um pneuzinho ali, mas ele botou bastante ângulo. E o Carlos aproveitou dessa angulada a mais para se aproximar. Aproximar ali do Thiago, mantendo a linha correta, digamos assim, porque o Thiago deu uma angulada a mais e freou o carro e foi o momento que o Carlos atacou aí, né, um pouquinho de linguagem aí do drift japonês, que eles falam bastante sobre atacar a porta, e ali foi uma oportunidade que o Carlos viu, mesmo não cortando nem linha nem ângulo, de se aproximar do Thiago. É, a gente consegue ver esse, a gente chama de dive, né, essa mergulhada que o perseguidor ele dá na porta do líder, ele consegue fazer isso
adiantando a transição. A gente viu que o Carlos conseguiu fazer isso muito bem ali no clipe 3 também. De novo, ficou para-choque com para-choque. Fizeram uma boa volta. Eu só não consigo analisar dessa câmera que a gente tem aqui se o Thiago ele botou uma roda para fora na rotatória. Pareceu que sim, teve uma tremida ali do carro dele. Mas os juízes vão conseguir analisar isso aí certinho. Agora vamos para a volta de liderança do Carlos. E ainda tá aparecendo que vai ficar no detalhe, Raio. É, vamos aguardando agora. Já foi dada a largada. O Carlos Mianich vai vir como um líder agora. O Thiago Salles como perseguidor. Já foi feita a iniciação, os dois indo agressivo. A gente vê que o Thiago comete, entre aspas, o mesmo erro de antes, vindo mais raso, com menos ângulo. Se aproximou novamente do Carlos. Agora não teve muito contato e nem muita variação de velocidade do Carlos. Os dois vêm entrando. Uma ótima volta de líder do Carlos. O Thiago tá tentando buscar a proximidade. O Carlos vem num ângulo melhor. O Thiago tá encostado nele ali. Mas não chegou a atrapalhar o líder de certa forma, porque o Carlos também segurou e manteve o carro na aceleração. O Thiago acabou cortando um pouquinho de linha no início e no fim da pista aí, né? É muito similar as duas voltas. Aí, Rai, novamente ficou no detalhe. Os juízes vão ter que dar uma penada aí para decidir quem vai ser o campeão. O Thiago, ele realmente entrou um pouquinho mais raso ali como perseguidor, né? Para se aproximar mais do Carlos. Mas o Vitor Alves aí já deu seu primeiro voto. André Sepp, Adriel Machado, então, unanimamente, Thiago Salles avança para a próxima etapa. É isso aí, talvez o Carlos possa ter cometido algum erro ali na iniciação, né, que fez com que o Thiago errasse e aí passasse essa impressão para a gente, mas é no detalhe mesmo que acaba decidindo. Talvez o Thiago não tenha dropado aquele pneuzinho lá que a gente achou que tinha dropado, e aí volta a vantagem para ele, né, que era o único erro, basicamente, da volta dele como líder, né. Então, até algo que a gente brinca, Raí, eu já tive a oportunidade de ser juiz em alguns campeonatinhos de brincadeira que a gente faz também, que quando a batalha é assim muito próxima é um show para a plateia, né? Mas para o juiz não, o juiz gosta de batalha onde um roda, um bate no outro, daí é mais fácil de julgar, assim, é complicado. Com certeza, eles falam, ó, quem que vai rodar agora? É melhor. E agora a gente vai ver uma batalha de dois, batalha, a gente vai ter o Lucas Gomes aí e o Thiago Salles. Thiago Salles, que a gente comentou aí, foi um dos alunos aí do João, e o Lucas Gomes, que é um dos pilotos aí do virtual, que vem com bastante experiência, né, a gente pode dizer. É isso aí, o Lucas que tem bastante experiência já com campeonatos, né, ele que ganhou do Marqueto, né, contra aquele G86 azul que a gente viu ali no top 32, o Thiago Salles que acabou vencendo do Carlos Mianich. Você acha que dá uma moral a mais assim pro piloto saber que ele ganhou de um piloto real, Ryan? Você acha que não tem nada a ver? Ah, eu acredito que dá uma moral sim, mas no fundo a galera sabe que não é o habitat natural desses pilotos. Exato, né? que é um estranho no ninho, né? Exatamente, a gente já vem vindo a iniciação, o Lucas Gomes é uma ótima iniciação, o Thiago Salles talvez iniciou um pouquinho mais cedo e mergulhou, agora ele vem fazendo outra correção para se aproximar do Gomes, a gente vê ele com um pouquinho menos de ângulo na descida, o Lucas Gomes vem na transição, vem entrando agora para a rotatória, os dois vêm preenchendo essa zona externa, a gente pode ver o Thiago Salles com um pouquinho menos de ângulo que o Gomes, agora vem se aproximando, talvez uma correção ali para não dar o contato no Gomes, né, como ele cortou um pouquinho de linha ali naquele momento, é onde o carro salta para frente mesmo, a gente tem uns bumps na pista, né, uns desníveis que acabam mudando a aderência que o carro entrega até mesmo aqui no virtual, e o Thiago conseguiu segurar para não dar contato, porque o contato ali poderia já entregar o jogo. Isso aí, ao que me pareceu, o Lucas Gomes ele conseguiu fazer uma linha de perseguidor bem fluida, não cometendo muitas correções, e o Thiago ele deu uma penadinha ali para conseguir acompanhar o Lucas, teve que fazer umas correções. Principalmente, novamente, a gente está vendo ali que é um ponto bem crucial, Rai, para manter a proximidade, o perseguidor ele tem que fazer uma boa transição entre o segundo e o terceiro clip point, porque senão ele fica um pouquinho para trás, o Thiago ficou um pouquinho para trás, ele teve que dar uma cortada de ângulo para se aproximar ali no quarto clip point, que seria aquele muro, né? Então a gente conseguiu ver ali que ele teve que fazer essas correções. No mais, achei a volta de líder lisa e vamos ver agora a volta de líder do Thiago. É isso aí, já vem a iniciação os dois, a gente já vê um mergulho do Thiago e do Gomes, o Gomes vem um pouquinho mais de angularia naquela parte, uma transição muito boa, agora já está se posicionando num ótimo lugar aí como perseguidor, no bolso do Thiago Salles, agora os dois vêm para a transição, vão entrando para a parte da rotatória, não vi subir poeira ali, talvez não tenha dropado o pneuzinho, o Thiago vem vindo no limite da pista, o Gomes vem respeitando esse limite, teve um contato ali no final, acredito que não tenha sido um contato daqueles que a gente chama de contato que atrapalha, né, o contato negativo para o piloto da frente, não pareceu que desestabilizou o Thiago, acho que foi algo bem tranquilo aí, um contato válido.
Eu achei que o Thiago, ele se superou muito agora nessa volta de líder. Ele fez uma performance, digamos assim, muito melhor do que ele fez como perseguidor. E o Lucas Gomes, ali como perseguidor, ele conseguiu se manter bem colado, adiantou as transições para sempre se manter na porta do Thiago. Foi uma bela batalha. E os dois estão de parabéns aí. Tanto a volta de líder como de perseguidor foi muito boa. Mas, como a volta de perseguidor do Thiago não foi tão próxima assim quanto a do Lucas, né? A gente vê aí então que foi unânime o voto dos três juízes. Lucas Gomes também avança para as quartas. É isso aí, enquanto isso a gente vai aguardando.